E kuli kutepa, mundu pesema ata brari shkitoro na kulemba lemba, tuta kulemba ne. Ndi difisi kufansana, tangbasake njani njarefi, tilebora. Agora, nye kumenya bloko na ata brari shkitori, anavante na sala nupi. Nye kumenya bloko, akoposu ufeli sapa. Nye kumenya kita chindu, sala sapa basi. Como é que se manifesta essa dor? Sapa. Basta, que eu tenho que fazer com vocês a baciana. Então, vou na multa da vocês. Vou levar, né? Amém. E nem vou longe sambar, nem vou longe curta da nap. Vou estudar a calipante. Father, in the name by the nome de Jesus. Nesta noite, eu estou a declarar sobre a vida dele. Estou a declarar sobre toda a vértebra. Estou a declarar toda a vértebra que compõe a coluna dele. Pai, estou a declarar em nome de Jesus. Se for algo satânico ou demoníaco, eu estou a repreender em nome de Jesus. Se for algo satânico, demoníaco, estou a repreender. Que manifeste e saia. Se for algo lançado, ou se for algo declarado, ou palavra de maldição proferida na boca dos malfeitores, eu estou a repreender em nome de Jesus. Que ele seja restaurado em nome no sangue de Jesus. Seja agulha que foi colocado, seja não sei que tipo de coisa maligna ou vítima de feitiçaria, estou a repreender. Sai agora. Sai agora em nome de Jesus. Desapareça agora. Declaro e decreto em nome e no sangue de Jesus. Amém. Jesus, glória a Deus, glória a Deus. Pai, mas avança na base. Adonai, Jeová Shalom. Em nome e no sangue de Jesus, eu estou a orar, estou a declarar sobre a vida deste pai. Toda dor na coluna vertebral, tudo aquilo que anda, pai, estou a declarar. Toda veia, artéria, capilar, vaso sanguíneo e todo o sistema circulatório e